Pobre do galo, passando fome. Coitado. Deixa meu barraco! Coitado do galo. Olha o dono da Meu casa. barraco, porra! Olha o passarinho. Olha o passarinho. Deixa meu barraco. Coitado da galinha. Ó o guarda-chuva. Vamos ver aqui. Cachorro. Olha isso, olha os cachorros. Olha os cachorros, os cachorros, os cachorros. Os cachorros. Os cachorros, a bichinha tá pra morrer. É nóis. Eita, bom.